criada, bem-aventurada, ó Virgem Mãe. Vem intercedendo por nós. Vem nosso auxílio, ó Mãe. Vem intercedendo por nós. Auxílio, ó Mãe, cuida de nós, cuida de nós, cuida de nós, cuida de nós. E quando eu estiver em desespero, tu vem intercedendo sobre mim. Tua graça vem ao mundo inteiro, te rogo, Mãe, te rogo, Mãe. E quando eu estiver em desespero, tu vem intercedendo sobre mim. Tua graça vem ao mundo inteiro, te rogo, Mãe, te rogo, Mãe. Vem intercedendo por nosso auxílio, ó Mãe, vem intercedendo por nós. Vem nosso auxílio, ó Mãe, cuida de nós, cuida de nós, cuida de nós. Cuida de nós, cuida de nós. Tu és a nossa Mãe, nossa Rainha, a Mãe de Deus. Tu és agraciada, bem-aventurada, ó Virgem Mãe. Intercedendo por nós, vem nosso auxílio, ó Mãe. Vem intercedendo por nós, vem nosso auxílio, ó Mãe. E quando estiver em desespero, tu vem intercedendo sobre mim. Tua graça vem ao mundo inteiro, te rogo, Mãe, te rogo, Mãe. E quando eu estiver em desespero, tu vem intercedendo sobre mim. Tua graça vem ao mundo inteiro, te rogo, Mãe, te rogo, Mãe. Cuida de nós, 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 cuida de nós. Cuida de nós, cuida de thank you.
irmãos e irmãs que nos acompanham pelos meios de comunicação, boa noite. Com grande alegria que hoje vamos celebrar o primeiro dia do Tríduo em honra a Nossa Senhora de Lourdes. Nossa Senhora de Lourdes e sua devoção começaram no dia 11 de fevereiro de 1858, na pequena vila de Lourdes, em França. Nesse dia, três amigas foram buscar lenha na mata que ficava perto da vila. Bernadette, de 14 anos, sua irmã Maria Toinette, de 11 anos, e a amiga Jeanne Abadie, de 12 anos. A caminho do rio Gave, passaram por uma gruta. Ali, Bernadette ouviu a voz de uma mulher chamando-a carinhosamente. A voz vinha de dentro da gruta. Curiosa e obediente, Bernadette entrou e viu a figura de uma jovem senhora, vestida de branco, com uma faixa azul na cintura e um rosário de contas de pérolas em sua mão. As duas começaram a rezar juntas, e pouco depois, Maria desapareceu. Por um período de 5 meses, Nossa Senhora de Lourdes apareceu para as três meninas, sempre marcando o dia e a hora que iria aparecer para elas. A notícia se espalhou e muitas pessoas foram à gruta no desejo de ver Nossa Senhora de Lourdes, mas só as crianças viam, o que gerou muita desconfiança e dúvida na população. Muitas vezes, Bernadette foi vítima de agressões e zombarias feitas pela população. O próprio governo francês se envolveu na polêmica e interditou a gruta por um determinado tempo. Nessa ocasião, Bernadette, porém, fortalecida pela graça de Deus, se manteve firme e insistia que Nossa Senhora pediu para que se construísse uma capela no local das aparições. Iniciemos esse primeiro dia do Tríduo, dos exercícios espirituais, cantando. Louvando Maria, o povo fiel, a voz repetia de São Gabriel. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Um anjo descendo num raio de luz, feliz Bernadette, a fonte conduz. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Vestida de branco, de glória esplendor, trazendo na cinta as cores do céu. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Deus, vinde em nosso auxílio. Como era no princípio,
Oração preparatória. Ó Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, aparecendo 18 vezes na gruta Masabiel, viestes lembrar aos homens as palavras de salvação que teu Filho nos deixou no Evangelho, celebrando a visita que fizestes à humilde Santa Bernadette. Nós aqui também viemos para acolher tua mensagem e por tua intercessão materna conseguir as graças que desejamos alcançar de Deus, nosso Pai. Amém. Amém. Sejais, Senhora de Lourdes, trouxestes no ventre quem fez o universo. Vós destes a vida a quem nos criou. E virgem sereis para sempre, ó Maria. Maria, alegra-te, ó cheia de graça. O Senhor é contigo. Bendita sejais, Senhora de Lourdes. Trouxestes no ventre quem fez o universo. Vós destes a vida a quem nos criou. E virgem sereis para sempre, ó Maria. Alegra-te, ó cheia de graça, o Senhor é contigo. Jaculatória. Nossa Senhora de Lourdes, milagrosa padroeira, sede nossa guia nesta mortal carreira. Ó Senhora de Lourdes, Sacrário do Redentor, dai à alma desfalecida vosso poder e valor. Ó Virgem de Lourdes, fiel e seguro norte, alcançai-nos graças na vida, favorecei-nos na morte. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Assim na terra e como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, do mal. Amém.
O Senhor é convosco, bendita sois entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém, aleluia. No nosso sétimo dia do nosso exercício espiritual, façamos agora a nossa meditação. Se morresse na graça de Deus, mas sem ter em dívidas de expiação pelos pecados cometidos e defeitos ainda dos quais se livrar para entrar puros no paraíso, se vai para o purgatório a fim de livrar-se destas dívidas e defeitos. Por isso existe o purgatório. É um reino temporal além tumba. Todos os que morrem na amizade com Deus, mas não são puros e dignos do paraíso, vão àquele lugar de dolorosa purificação por todo o tempo necessário para purificar-se. Por isso se fazem as funções e se reza pelos defuntos, que se acham no purgatório, a fim de que seja apressada a passagem deles daquele lugar de pena ao reino do Eterno Pai. A Sagrada Escritura nos fala, desde as primeiras páginas, do uso dos hebreus de rezar pelos mortos. Este uso exprime expressamente a existência das almas defuntas em um lugar que não seja o inferno nem o paraíso, porque nem os danados, nem os bem-aventurados precisam das nossas orações. Mais expressamente, ainda a Bíblia nos fala dos sacrifícios pelos defuntos que os hebreus celebravam no templo. A morte de Arão, foram oferecidos sacrifícios por 30 dias seguidos. Deuteronômio 34:8. Judas Macabeus, depois das sanguinárias batalhas, recolhia somas de dinheiro para mandar a Jerusalém para oferecer sacrifício pelas almas dos soldados caídos na guerra. É coisa salutar rezar pelos mortos, a fim de que lhes sejam perdoados os pecados. Macabeus 12:46. Também o profeta Malaquias nos fala do Senhor que purifica com fogo os amados filhos de Levi. Malaquias 3:3. No Novo Testamento, Jesus refere-se muitas vezes ao purgatório. As mais claras referências é sobre a necessidade de fechar cada conta com o nosso inimigo antes de cair nas mãos do juiz, que nos porá em uma prisão de onde não sairemos antes de ter saldado a dívida, até o último centavo. Mateus 5, 25 a 26. Esta prisão não pode, é claro, seu inferno, de onde não se sai nunca mais,
mas o purgatório, como interpretam os santos padres. São Paulo continua o ensinamento de Jesus dizendo que quem faz obras imperfeitas se salvará, mas passando pelo fogo. Depois de São Paulo, podemos citar os grandes padres e doutores da Igreja: Santo Agostinho, São João Crisóstomo, Santo Efrem, São Cipriano, Santo Tomás de Aquino, o magistério da Igreja, que apresenta a verdade do purgatório como dogma de fé. No purgatório se sofre as penas da purificação segundo a necessidade de cada um. Tem quem tem mais dívidas e defeito que outros. A intensidade de oração são sob medidas, mas a qualidade do sofrimento é terrível. Pena de sentido e pena de dano constituem um sofrimento tal que na terra não se pode pensar igual. Santo Tomás ensina: a menor pena do purgatório supera as maiores penas da terra, pois o mesmo fogo que atormenta os danados do inferno atormenta os justos do purgatório. Lá entenderemos qual coisa tremenda é a ofensa a Deus e qual reparação exige a sua justiça. Por isso os santos estavam tão atentos em descontar na terra com a mínima falta, até nas palavras ociosas, como Mateus 12,36. Santa Mônica, no leito de morte, disse àqueles que circundavam seu leito: rogai por mim, não tomais conta do meu corpo, somente de minha alma. Os defuntos não precisam das nossas lágrimas, mas das nossas santas missas. Mas nem precisam de coroas de flores e procissões para o funeral. Quanta bobagem certos cristãos! Preocupam-se e gastam sem economia para a solenidade externa do de funeral e não se curam ou não querem gastar dinheiro para mandar celebrar uma missa, uma santa missa. Se pudéssemos ver o sofrimento das almas purgantes, com qual cuidado as ajudaríamos, fazendo, antes de mais nada, celebrar as santas missas, fazendo a comunhão, recitando o rosário, praticando penitências. Uma noite, São Nicolau de Tolentino viu a alma de um frade defunto, frade peregrino de Ósimo, que lhe pediu para celebrar logo uma missa, uma santa missa, por ele e pelas almas purgantes. Mas o santo respondeu que não podia, porque tinha que celebrar a missa do turno. Então o defunto conduziu-o ao purgatório. À vista das penas terríveis que sofrem aquelas almas, São Nicolau se assustou e foi logo ao superior e o rogou de fazer-lhe celebrar santas missas pelo frade peregrino e pelas almas. Obtida a licença, a celebração das santas missas foi a função mais poderosa e salutar para aquelas queridas almas. Também ao padre Pio pediu um frade uma lembrança ao pai defunto durante a missa. Padre Pio quis aplicar a santa missa pelas almas do pai daquele irmão e lhe disse: esta manhã teu pai entrou no paraíso. O irmão ficou admirado e feliz, mas não pôde deixar de exclamar:
Mas meu pai morreu há 30 anos. É, meu filho, na frente de Deus tudo se paga, respondeu em tom grave Padre Pio. São Bernardino chamou Nossa Senhora plenipotenciária do purgatório, pois em suas mãos há poderes e graças para livrar quem quiser do purgatório. Ser devoto de Maria e a ela recorrer para obter o alívio e a libertação das almas purgantes. É isto o que devemos fazer com todo o coração se quisermos oferecer eficazes orações e santas missas. Maria mesma revelou ao Beato Alano: eu sou a mãe das almas do purgatório, e a cada hora, pelas minhas orações, são aliviadas as penas dos meus devotos. O Santo Rosário é de especial eficácia. Santo Afonso Maria de Ligório ensina que, se queremos ajudar as almas do purgatório, recitamos por elas o rosário, que lhes arrancada grande alívio. Um santo consolou muitas almas purgantes com o Santo Rosário. São Pompílio Pirotti teve o dom de recitar o rosário com as almas do purgatório que respondiam em voz alta as Ave Marias. Mostravam-se serenas e felizes durante a oração. Que também nas nossas mãos o rosário seja uma coroa de caridade pelas queridas almas do purgatório. Queridos irmãos e irmãs, devotos de Nossa Senhora, hoje aqui venerado como Nossa Senhora de Lourdes, os nossos terços em família ainda existem? Ou recita o terço sozinho dentro de casa, o outro fica lá na sala assistindo a novela das 8, das 9, das 10, o outro vai ficar namorando na sala, o outro vai estar cantando e dançando na cozinha, o outro vai estar bebendo lá no sofá. Como é o nosso Babel em casa? Nós conseguimos nos encontrar como família? Nós valorizamos esse tesouro, o patrimônio da nossa fé católica, recitando o Santo Terço, rezando o terço em família, valorizando esse momento especial, onde nós rogamos agora por nós pecadores, mas também rogamos a Deus para nos conceder misericórdia e na nossa vida eterna possamos contemplar o céu, ter o céu como nosso destino, que nós sejamos libertados e libertemos também pelas nossas orações irmãos, familiares, amigos e aqueles que nós não conhecemos, mas que passaram pelo purgatório. Que nossas orações sejam orações sempre focadas numa libertação. A libertação na vida terrena e a libertação do purgatório. Que Deus nos ajude e que Nossa Senhora de Lourdes interceda a Ele por todos nós pecadores. Amém. Amém. Como júbilo, agora fiquemos todos de pé e vamos cantar a ladainha de Nossa Senhora. Senhor, tende piedade de nós. Tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, tende piedade.
Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendendo. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Santa Mãe de Deus, rogai, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, Mãe de Jesus Cristo, rogai, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, Mãe Puríssima, rogai, rogai por nós. Mãe Castíssima, Mãe Imaculada, rogai, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Mãe admirável, Mãe do bom conselho, rogai, rogai por nós. Mãe do Criador, Mãe do Salvador, rogai, rogai. Apóstolos, rogai, rogai.
dos confessores. Rogai, rogai por nós, Rainha das Virgens, Rainha de todos os santos. Rogai, rogai por nós, Rainha concebida sem pecado original. Rogai, rogai por nós, Rainha assunta ao céu, Rainha do Santo Rosário. Rogai, rogai por nós, Rainha das famílias, Rainha da paz. Rogai, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Ó boa e santa Mãe, à semelhança de tua humilde filha, Santa Bernadette, queremos dizer-te como nossa alma se sente feliz em tua presença. Como é grande nossa alegria de poder viver estes momentos sob o teu olhar cheio de misericórdia por nós. Tu te dignaste descer até nossa terra e aparecer a uma pobre criança. Tu, ó Rainha do céu e da terra, quiseste te servir do que havia de mais pequeno neste mundo. Alcança-nos de Deus as graças que te pedimos e faze que, amando de coração o teu filho, servindo aos pobres e doentes com alegria, possamos um dia contemplar no céu a beleza do teu rosto. Amém. Amém. Que bonito nós podermos viver uma fé mariana, uma fé onde Nossa Senhora tem muita coisa para nos ensinar. Precisamos muito aprender com ela. E agora, cheio de entusiasmo, você vai ficar de pé, animado, feliz. Vamos cantar o hino à Nossa Senhora. Nossa Senhora de Lourdes, que cheia de luz vos mostrais, na gruta feliz Bernadette, e a nós vossos filhos amais. Sois Imaculada, ó Maria, na vossa feliz Conceição. Ó Nossa Senhora de Lourdes, ouvi o louvor e a oração. Na gruta feliz Bernadette, viestes o texto ensinar,
lembrastes que sem penitência ninguém poderá se salvar. Sois imaculada, ó Maria, na vossa feliz conceição. Ó Nossa Senhora de Lourdes, ouvi o louvor e a oração. Sois imaculada, ó Maria, na vossa feliz conceição. Ó Nossa Senhora de Lourdes, ouvi o louvor e a oração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora de Lourdes, rogai por nós. Falar de Maria sem falar de São José é ficar um pedacinho de Maria. E falar de São José sem falar de Maria é ficar um pedacinho de São José. Então, que São José também nos proteja, nos conduza nesse peregrinar na nossa vida espiritual, no nosso crescimento de uma fé cada vez mais consciente e comprometedora. Viva Nossa Senhora de Lourdes! Viva! Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! Com alegria, nós concluímos este momento de nossa devoção mariana, no nosso exercício aqui, diretamente do Seminário São José, na Igreja de São José. E desejamos a todos vocês, amados irmãos e irmãs, as mais abundantes bênçãos dos céus, pela intercessão de Nossa Senhora de Lourdes. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, de seu esposo São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma santa e abençoada noite e até amanhã, se Deus quiser. Senhora minha, Nossa Senhora, chegou a hora de eu ir embora. Senhora minha, Nossa Senhora, chegou a hora de eu ir embora. Antes de ir, estendo a mão para pedir sua bênção, eu vou-me embora cuidar da vida, mas não te esqueço, ó Mãe querida. Eu vou-me embora cuidar da vida, mas não te esqueço, ó Mãe querida. Antes de ir, estendo a mão para pedir a sua bênção, eu vou-me embora cuidar da vida, mas não te esqueço, ó Mãe querida. Eu vou-me embora cuidar da vida,
mas não te esqueço, ó Mãe querida.